Assista a programação da TVDS também nos nossos sites parceiros. Agora PB. Televisão na Paraíba. Sertão Informado. Paraíba Urgente. O Diário de Vieirópolis. Pedra Branca News. F5 Paraíba. Aparecida 1. CZ Informado. Araçás FM. Agitos Play. Cofemac. Alô Sertão. Vale Informado. Diamante Online. Cajazeiras Boa. PB Atual. Mais PB. Ibiara Agora. Blog do Furão. Portal CZN. Movimento Reggae. Polêmica Paraíba e Portal Litoral. TV Diário do Sertão, a primeira TV online da Paraíba.